Deidiane. A minha família me chama de Deide. Alguns amigos me chamam de Dedê. Na verdade, eu já tive vários apelidos. Vários! E todos eles traziam um pouco de mim. Um pouco de verdade. Em especial, dois me incomodaram bastante. Quando eu era pequenininho, me chamavam de Rosinha. Rosinha! Vai tomar no cu, safado! Hoje não. Eu assumi, eu sou Rosinha mesmo. É, eu tô cultivando uma coisa mais bela, mais sensível, sabe? Mas nem sempre o terreno ou o clima é favorável para cultivar Rosinha. Às vezes tem espinhos, às vezes é muito seco. Um outro apelido que me chamaram foi Escrotão. Escrotão! Escrotão! Eu quis saber por quê. Como assim, escrotão? A pessoa me disse que eu chegava nos lugares, cumprimentava umas pessoas, ignorava outras, fingia que algumas não existia. Até hoje eu não sei se eu sou um escrotão que virou Rosinha ou se eu sou uma Rosinha um tanto escrota. É, meu nome é Dedê. Meu nome é Thiago. Esse é o momento do espetáculo onde devemos nos desnudar, um espaço para a verdade. Acreditamos que só assim será possível estabelecer uma relação verdadeira e inteira com você. Momento para me abrir e dizer como realmente me sinto. Malandro! Uma forma de dizer que sim, somos todos tão fracos e frágeis quanto você. Opressor! Ao mesmo tempo quero ser aceito, quero ser amado. Mas o que vai acontecer quando você conhecer o meu monstro? Quando chegar na minha sombra? Quando for capaz de ver todo o meu desespero e descontrole? Ainda existirá espaço para o amor? Medroso! Desconfio que só restará medo. Atravessando paredes e paralisando corpo, mente e alma. Provedor! Eu sei que você tem medo de mim. Quase entendo por quê. Qual é o limite mais profundo? Impotente. Com quantos quilos de medo se faz um homem? Como ser verdadeiro sobre quem eu sou se sou incapaz de compreender como você me vê? Sei que você me acha louco. Será que teme a violência ou seu próprio reflexo? Somos espelho. Com certeza isso é esquisito. Falarmos sobre isso é mais esquisito ainda, não é? Trazer tudo isso para a luz da consciência? É disso que você tem medo? Da consciência de que está completamente louco? É. Realmente não consigo mentir para você sobre isso. Ainda assim, quer que eu fale a verdade sobre mim? Mas qual verdade? Ainda sou uma criança com 4 anos de idade, sentada na cadeira de balanço em frente à casa onde nasci, observando apaixonada a tempestade de areia. E é nesse momento do espetáculo que eu conto pra vocês sobre quem se trata. Meu nome é TH. O espetáculo de hoje vai falar sobre uma coisa muito importante nos dias de hoje. Ele vai falar sobre... O espetáculo vai falar sobre... O diretor do espetáculo disse que se eu esquecesse o texto eu podia improvisar, viu gente? Então... Mas improvisar o texto é um negócio difícil, né? Vou fazer o seguinte, eu vou concentrar na minha personagem. É que na relação de nós dois eu vejo que... Para minha personagem mesmo. Ó, eu vou fazer eu mesmo, tá? Olhando seus olhos aqui. Mas quem sou eu mesmo? Vamos fazer o seguinte, gente. Eu vou deitar aqui no chão e o que vier eu faço. Pode ser? Pode ser, galera? Pode. Beleza.
precisar da ajuda de vocês, hein? Paciente 05/09/1985. Está olhando no seu pontuário e já está na hora do senhor nascer. Paciente 05/09/1985. Eu estou te avisando. Eu tenho muitos clientes para atender antes do almoço. Hã? Paciente 05/09/1985. Ou o senhor sai daí logo, eu vou te tirar daí da porrada, rapaz. Para mim você já tinha que nascer. Era fichado na polícia por tendência subversiva. O que você está pensando? Hã? A máquina é movida a força vital. Ah, é? Então, força vital! Energia positiva, energia positiva, energia positiva, energia positiva. Você também. Energia positiva, energia positiva, energia positiva. Entre. Ah, é?
Tá funcionando, não para! Isso! Força, energia, poder! Hormônios de crescimento de H7789, panturrilha dilatada, barriguinha trincada, pontinha arrebitada e bomba! Peito rasgado e bomba, shampoo, bomba! Pelos poderes do Bonopinha, transforma essa juba de leão numa crina de cavalo. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave. Para o pós-cirúrgico, é indispensável os medicamentos, o laboratório e costela. Porque farmácia é pop, farmácia é tech, farmácia é tudo. Pílula roxa, pílula dourada, lilás, purpurina, prateada. E a enigmática, pílula azul. Não usaram, né? Uma força em mim. Graças a essa energia aqui gerada, Leque, estamos todos aqui conectados. E conectados, vamos firmar esse procedimento. Selado e firmado. Vocês sabem que a juventude é finita e acaba em breve. Então, se você quer continuar sendo jovem, precisa trabalhar para mantê-la. 4 horas por dia de exercícios físicos concentrados, diários. Mais 4 horas por dia com cuidados dedicados à beleza e à saúde. E também, né, minha gente, pra que ser jovem se não frequentar eventos sociais, na verdade? Meu amigo, e depois disso tudo, tem que dormir pelo menos 8 horas por dia ou tudo isso aí cairá por terra. Avisei, falei e fui. Mas peraí, gente. 14 horas de trabalho, 8 horas de sono, 4 horas de evento social. A conta não bate. Não. Quer saber de uma coisa? Eu vou ligar pro primeiro e vou desfazer toda a confusão. É. É isso aí. Porra, velho, de novo! Toda vez me passa a perna, velho. É isso aí. Ele não vende de você e sua mãe porque não tem quem comprar! Sabe o que meu pai falou? Meu pai me falou que a sua mãe manda no seu pai! E o que ele tem? Uai, tem que... Se ela manda no seu pai, então ele não é homem! E sua mãe não manda em você? Manda! Então você não é homem, Rosinha. Seu Bilal é estranho, hein? O meu tem um corinho. Aí quando ele fica grande, o corinho dói. O meu pau pode até ser mais estranho que o seu, mas eu mijo mais longe do que qualquer um aqui desse corinho. Duvido! Eu sou o maior mijador daqui! Você vai ver comigo agora! Parou a brincadeira! O que foi? Sua mãe tá te chamando? Não, meu corinho tá doendo! Ai, que nojo! Eu vou ganhar um presente. Aí vai ser grandão, sim. Uou! Uma bateria!
baqueta. É. Eu vou virar um grande baterista e eu vou montar uma banda. E aí eu vou tocar todo dia. Tá, e eu vou fazer muito barulho. Tá bom, cara. Oi, é. Mas tem que ver. Eu vou ali mexendo no celular. Tá quieto? Hashtag gostosona. Fortes que eu não gostar. E eu vou ter o pau bem grandão. Senhor, quando eu cresci tão forte, mas tão forte, que eu vou bater em todos os funcionários das pessoas ricas, nas próprias pessoas ricas, vou libertá-los da opressão e vou ter o pau grandão. Senhor, quando eu crescer, eu quero ser tão rico, mas tão rico, mas tão rico, que eu vou comprar toda a opressão pra mim. E eu vou viajar pra Marte e vou ter o pau super gigante. Senhor, quando eu crescer tão forte, mas tão forte, mas tão forte, que eu vou ser capaz de dar um pulo na lua, pegar a lua e jogar em Marte, e vou ser o pica das galáxias! Senhor, quando eu crescer, eu quero ser tão rico, mas tão rico, mas tão rico,
que eu vou mandar construir uma garagem lá em Marte. Caso algum otário lance a lua por lá pra eu guardar ela. E eu vou ter um pau tão grande, mas tão grande, que eu vou preencher todo o buraco nele, ué. Eu vou ser só um pau. Eu não sou como certas pessoas pedonas, que eu não quero falar o nome, que só pedem, Senhor. Eu sou uma pessoa da gratidão. Eu vim aqui para agradecer, Senhor, porque graças à advertência do esconde-esconde, no qual o Juninho ficou 4 horas escondido sem ser achado, que eu fiquei com a Alice, minha atual, grande e amada namorada. O traidor, Alice, é minha namorada! Não é fui eu que vi ela primeiro, eu que chamei ela pra brincar! Oh, não tem nada a ver isso. Oh, cortou nossa amizade! Não, é, eu te odeio! Você é um quadraca! Ai! Nunca mais... Nossa, Juninho! Olha o que o papai trouxe pra você. Dada! Ah, olha, meu filho. É o tanto de presente que o papai trouxe. Hein? Eu vou te mostrar o que você tem que aprender. Olha esse daqui, meu filho. Ha! Mata! Ó! Oh. Mata, Dada! Mata, Dada! Mata! Matar não, meu filho! Oh, oh. Não é de matar, não. Isso aqui é de proteger. É, proteger a honra, sabe? Mostrar quem sabe se impor, sabe? Não levar desaforo pra casa. Tá pensando o quê? Dada! Não, não posso, não posso. Isso aqui é meu, isso aqui é da minha coleção, isso aqui. Ah, agora sim, olha isso aqui. Olha isso daqui. Olha! Olha, Dada! Tabolha! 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 Eu quero bolha! Eu quero bolha! Para de chorar! Engole esse choro! Homem não chora, menino. Oh, isso aqui não é boia, não. Isso aqui é bola. Isso aqui o mundo inteiro para ver isso aqui, meu filho. Oh, o dono da bola é o dono do jogo. E eu sou o dono da bola. Hã? Minha casa é minhas regras, mano. Hã? Isso aqui é minha. Da minha coleção. É tudo da minha coleção, isso aqui. Dedê? Tudo da minha coleção. Dedê? Hã? Velho, o quê? Você precisa amadurecer, hein? Pô, amadurece, cara! Não, cara! Sai fora! Ô, TH! O que você quer? Eu não quero amadurecer, não, velho! Ah, é? Não! O que você quer, então, bebê? O que você quer da vida? Fala! Tem que eu falo de verdade, velho? Fala, meu irmão! Te falar, velho! De verdade, mesmo, que ela é pra pegar as gatinhas, velho! Saca? Ou passar o rodo geral, saca? Ah, arte da conquista, é! Meu irmão! Eu fiquei muito tempo casado! E aí agora eu tô aí, ó, passando o rodo, só porque eu tô um pouquinho enferrujado, sabe? Ó, seguinte, pode olhar aí no olho de cada um aqui presente. Ah, é que você acha mais difícil. Vou colher. Você pode pegar e trazer aqui em casa, vai lá. Tá mais, desafiou, né? Thank you.
arrombado, seu bosta! Caralho! Olha aqui, rapaz! Papá, depois eu pago o ano que eu pra você, tá bom? Pode ver, mano, salve! Isso, meu irmão, arranca aquela arma da mão dela, seu cachaceiro do inferno. Você tá falando? Você é bosta, bebum. Caralho, você vai ver comigo agora. Vai ver o quê, cara? Vai ver. Você tá achando que você pode falar sua boca pra mim sair assim? Eu vou falar que eu vai ver assim na sua boca, arranca seus dentes. Não, bebê. O quê? Você tá enforcado. Pelo pé, cara. Pelo pé. Uai. Ô, Tiago, mas pra que você tá assim, velho? Cara, eu tô vendo o mundo de uma outra perspectiva, meu irmão. Tá tudo diferente. Meu pensamento tá fora da caixinha, cara. Vem cá, me ver. Eu não, eu tô na mão, não. Não, Dede. Ô, Dede, eu entendi, cara. Você tá enforcado. Então você tá morto, velho. Não, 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 cara. Tá morto, não, cara. Eu só tô com um pensamento diferente, cara. Eu só tô pensando diferente de você. Vem cá. É hora de parar. Ver as coisas com uma nova ótica, cara. Tudo pode ser diferente, mas mais bonito. Vem, Dede, vem comigo. Eu entendi, Dede. Você tá morto. E morto nem enterrado. Não, não. Não, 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 cara. Me deixa. Não, cara. Pra ficar morto aí, falando. E falando essas coisas. Hoje já se viu. Agora que você morreu, eu não vou falar, PH. Eu vou falar aqui com vocês, ó.
Fecha as pernas. Fecha as pernas. Vamos lá pra vocês. Que aqui ó, morreu meu amigo. Meu irmão. TH, gente, sabia o que era ser macho de verdade. TH sabia que macho não leva desaforo pra casa e saia na porrada. TH sabia o valor que tem um homem de respeito de família. TH aqui, ó, era o meu exemplo de macho. Ele sabia ser macho. Que macho não chora, mas não chora não, viu? Pega morreu. Pega no exemplo, assim, um pote de macho perfeito. Mas tá falido, tá muito. E agora? Como que eu vou ser homem? Como que eu vou passar com... Pega! Agora não vai não, cara. Como que eu vou ser homem, velho? De outro jeito. Pega a volta, cara. Pega morreu.